Vais dar um passeio com ele, é? Era bem feito. Só foi bem feito. Até que eu espero para nascer os outros comigo. Olha o cadinho aqui, ó. Oh. Igualmente, obrigado. É que vai ser está rico. A cerveja, o que é que queres, Anselmo? Anselmo, o que é que queres? Vamos sair ambulante, o que é que vais fazer? Eu não quero nada. Não queres nada? Só saúde. Hã? Saúde. Não queres mais nada? Quanto é o copo? É muito caro, não? Já aqui, farinha. É muito caro. Tu vais queijo ou mel, sim? Pode ser. Eu vou estrear aqui a... Eu vou estrear aqui a mercearia do... O melzinho está aqui. Do caninho. Esse pessoal fica para que pessoal não está bom, se não é bem. Quer que mais um mel? Queres um mel? Na refeira estás com o outro doutor? Ah, meia bola. O outro doutor também é que estava. A Lourenço, o que é que vais tomar? Queres um mel? Queres um fui? Pronto. Então vá falar. Tu és um mel ou um fui? Hã? Mel. Mel, pronto. Já vi, ó. Até tapa as garrafinhas aqui para não apanhar e freio. Tudo automático mesmo, certo? Tudo automático. Já que é o Lourenço, que se encontra na volta, vou com a palhinha. Quem é que era uma palhinha? O Lourenço, o que está a seguir ao senhor? Passou o malzinho, sim senhor. Tem um atendimento de 5 estrelas, quem é? Está a seguir. O que é que vai ficar o porco, vai ficar por rapaz. É melinho. Esfrega-se o porco, deixa o que fica lá. Toma um melinho. O senhor, cerveja, tem? O mel vai-se embora. Ao ido, oi! Traz o cofre do mel. Traz. Tu. Tem leite com chocolate, não sei se gosta. É bom, sim, para as crianças é. É que não sei se pode beber bebidas ao colo. Este é leite com chocolate. Queres o mel? O leite com chocolate. Está a chegar. Eu sinto a tua trata da vaca. Então não se oferece uma coisa que não tenho. Oh, não, mas está a chegar. É. Tudo cheio. É um negócio. Não. Oh, o céu, para si o que é? É porra. É mel, é mel. É o melzinho. Olha, Leonardo. Dá-me um melzinho. Não, se é para calar. Oi, Duí. Tem que trazer o garrafão do mel. Leonardo, não tem nada para mim. O que é que vais fazer? Ah, mas tem aqui um biguinho. O que é que quer? Se ainda venho aqui. Ah, diz o que é que quer. É um biguinho de mel e um fico passado. Pronto. Ah, tem que ir buscar o garrafão do mel, ó. É um bocadinho. Tu encatas do sul, tu tens umas mãos largas. Louvado seja Deus. Deus guarda, não, não, não. Na casa dele também é assim, ó. Chegas da minha casa, não falha. Não falta nada. Não falha nada, porque não tem nada. Mas estão-te apoiando com as carinhas da mar. Tenho a sogra, tenho uma para maluco de cantar.
Oh, o que é que está a seguir? O que está a seguir? Olha o carrinho em bloco, olha o carrinho em bloco. Está bem a carroça. São mesmo da terceira. Não, mas isso não tem buzina. Sim, é melhor ir de frente. É tudo. Bem, vou ficar com a mangueira da vossa, estás a fazer alguma coisa. Tu o que é? Tem mel, tem cinco. Já está, para queimar no buraco. Tira, tira. Já vai aparecer. Tira, filho. Está aqui. É sempre a fiar. Ó, senhor Alberto, se não é servido aqui, né? Também não é meu, só pode aproveitar agora, senhor Alberto. É que o rosto dele é uma A senhora é da criação, velha ou é das sete cidades? Eu sou da criação. Era? Sou. Já estou há mais anos que não há, mas sou da criação. Ah, continua a ser da criação, velho. Faz hoje 45 anos. Casaste ou mudaste? Uma coisinha. Oh, parabéns. Então falta 5 para bodas de ouro. Estou a ver que vou ser convidado. É digno ser filmado. Assim é que se começa o dia. O Antônio está, olha, o Antônio está vendinho branco. Olha. Acha que sim? Ah, sou eu. Ah, sim. Quando ele foi lá fora à Califórnia, ele reparou que ele tinha assim umas coisas meio falhadas. Não, mas devia ter reparado. Não há nada falhado no António. Olha. Ora, temos aqui na matança do Sr. Eduino, aqui o nosso comendador Manuel Eduardo Vieira, está aqui de férias aqui na Ilha do Pico. Sr. Eduardo, uma mensagem de ano novo aí para este pessoal, para todo mundo. Para os meus amigos, começando pelo anfitrião, o amigo Simões, que nos convidou para esta linda matança, para este convívio de amigos, agradeço muito. O amigo Tomás Orlando, o amigo também aqui do lado direito, também a mensagem de ano novo para todos vós,
para todos os ouvintes, para todos os teus colaboradores também, que seja um ano novo mais feliz do que nunca. Feliz ano novo para todos, bom ano, como dizem por cá, e felicidades. Mais umas férias na sua terra natal. É a terra que eu nasci, a Ilha do Pico, a minha Silveira, a minha linda Silveira. Chegámos anteontem e vamos permanecer algum tempo para colaborar na celebração de 300 anos da Irmandade do Sábado Espírito Santo da Silveira. Eu nasci numa casa que pertencia a essa Irmandade e damos graças ao Espírito Santo que nos concedeu vida, saúde, alegria e que vamos ajudar, vamos colaborar com a direção da Irmandade para 300 anos de fundação da Irmandade do Sábado Espírito Santo da Silveira. Cá estamos com esse propósito. Eu pensei que o Sr. Manuel estava aqui, o Sr. Eduardo, para fazer uma plantação de batata doce na Ilha do Pico. É assim, eu planto e vendo a quem me paga. Não, eu gosto muito da Ilha do Pico, mas não para trabalhar. Já trabalhei muito. Eu saí daqui, tinha 17 anos e fiz tudo o que pude relacionado com a qualidade, não é assim? A Ilha do Pico é maravilhosa para visitar. Amo a minha Silveira para ver os meus amigos e familiares e visitar também. Para trabalhar, nem tanto. Convida-me para outras coisas, está bem? O Faria dele muito trabalho na Califórnia. O Faria foi maravilhoso, mas a mulher foi melhor ainda. Estás a rir, eu conheço bem isso. A Trovalina é o número um da minha acompanhante. A minha também é. Sem ela nada era feito. Agora, nos intervalos, a gente às vezes. É como eu também. A minha melhor companheira de luz. Bom ano novo para todos. Muito obrigado. Aqui um machado de rachar lenha, mas não há quem trabalhe com ele. Será que há? É, três homens aqui para
para rachar lenha. Ah, está variado. Imaginava, imagina, imagina. Já cá vai ao lado do meu coração. O ladrão da noite é como os pardais. O ladrão da noite é como os pardais. Com as raparigas para os olivais. Com as raparigas para os olivais. Já cá vai roubado, já cá vai na mão. Já cá vai roubado. Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Vídeo Digital Faria. Captação e edição em vídeo. Conversão de formatos de vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Vídeo Digital Faria. Empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital. Casamentos, batizados, aniversários, imagens de drone e outros momentos especiais. Vídeo Digital Faria. Telemóvel 965-832373. Açores Grupo Central. Vídeo Digital Faria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.